Yo, família, como é Let's que é? get it. Já tem som, né? Já estávamos aqui a testar para ver se essa net não cai para novamente. Hoje mesmo a net tá duro, hein? Mas é pá, sabem que a nossa preocupação aqui é vos servir. Então a net caiu para ver se nós melhoramos. Acho que está melhor. Quero sentir aí o vosso feedback aí no cubículo. Como é que vocês estão a ver a net antes de nós continuarmos? E com som, a imagem, continuar a colar, como é que é? Dá aí uma dica. Comentem aí, depois vamos avançar. Já tem som. Tá fixe? Família, tá fixe? Podemos avançar? Não, não, quero sentir o feedback aí no cubículo. No cubículo é que sabem mesmo bem, ui. Tá fixe? É quando o pessoal nós estamos aí, mano. Agora está a subir porque tínhamos ligado, então. Sim, agora bora. Nesse caso tem 53 já. Família, tá fixe? Já. Yeah. Pronto, o people está a dizer que está fixe. Já. Yeah, quando a net colou, nós estávamos a falar sobre a cena com a Eva e estavas a explicar, então. Yeah, mano, é básico. Ias dizendo que a Eva está a jogar, mano, realmente. Mano, é assim, eu vou falar assim, straight fuck up. Ok. Diretamente. Uhum. Eu fui a um programa de rádio que acredito que, talvez, se eu bem me lembro, se a memória não me traiçoa, foi na Rádio Luanda. E perguntaram-me sobre o movimento rap feminino. Eu disse: o movimento rap feminino não existe. Ah, não, mas e então? E as meninas fizeram o remix do Fuba. Eu disse: ok, vamos pensar no seguinte. Fuba original é eu e os meus tropas. Yeah. É, e depois tem um remix que é da New School e depois tem um remix que é feminino. O remix feminino foi iniciativa do DJ Soneca, que é parte do elenco de luxo. Eu não vou falar que existe um movimento baseado somente naquilo que é... algo que foi iniciativa de uma tropa. Yeah. Para haver um movimento rap feminino, tem que haver obras, tem que haver shows. Yeah. Tem... O movimento é mais do que uma música. Estás a perceber? Yeah. E depois levantaram-se aquelas vozes. Eu, como eu estava a dizer, Vui Vui na altura, uma tropa, mas é pá, Vui Vui, o Biura, estavam a defender a Eva, tipo... Ah, mas e a Eva, então? Tipo, para mim aquilo não existia. Não, eu não posso falar de um movimento baseado numa música. E mais, a tal música foi iniciativa de um tropa meu. Tipo, de um homem. Então, já, a partir daí começou. Tipo, a Eva também parece que se rebeliou, whatever. E fez uma música que o pessoal estava a dizer que de algum modo ela estava a mandar algumas fagulhas para o pessoal. Eu não entendi essa cena que era para mim, mas tipo, eu entendo como é que funciona essa cena de rap, whatever, quando as linhas estão. Mas entendi. Ok. Então, mas não, não é nada, não, não significa nada. Eu não tenho o número dela, eu não falo com ela. Já tivemos numa entrevista com Daniel Nascimento na Zap TV. E falou também exatamente também uma cena. Eu disse que havia necessidade de haver mais trabalho. Para se falar de movimento rap feminino, tinha que haver mais movimento, tinha que haver mais trabalho de mulheres. Yeah. A nível de rap, tá vendo? Yeah, e falamos disso, etc, etc. Mas, tipo, eu não tenho o número dela, não tenho o meu número. Nós não falamos. Yeah. Yeah. E atualmente, como é que vês essa cena do rap feito por mulheres? Como é que... Já uma evolução ou continua? Evolução do quê, mano? Houve algum... Tipo, é assim... A Eva lançou um álbum, lançou uma mixtape, depois lançou um álbum, trabalhou bem. Se calhar, quando eu falei essa cena, eu até um certo ponto lhe dei pilha, dei combustível. Meu, agora o que nós está a pensar? Eu devia receber os créditos e lucros por também, de algum modo, impulsionar o movimento rap feminino. Porque quando eu falei, esse mambo, ela lançou uma mixtape e um álbum. Deem os créditos ao Abdiel, por favor, mano. What the fuck, mané? Mas por exemplo, o fato dela ter lançado um álbum e uma mixtape, isso faz com que já exista movimento? Não. Movimento é mais do que isso. O movimento não pode ser... vamos lá. Não pode ser definido pela existência de um artista. Uhum. Ok? Claro, né, temos a Wanda Mãe Grande, que fez
um trabalho Gucci, mas precisamos de mais, nós precisamos de mais. E eu falo com os meus braços, falo abertamente. É, eu não quero ouvir uma mulher que soe a homem. Eu não quero ouvir uma mulher que se pareça a homem. Eu quero ouvir uma mulher que seja mulher. Fala dos problemas ou das questões que sejam implicadas com mulheres. Eu quero ouvir o rap na perspectiva de uma mulher. E essa cena não pode ser uma, assim, duas, três. Uhum. Tem que ser mais do que isso, tá a perceber? E é por aí, mané. Yeah. Não é uma pessoa. Né? Eu não posso falar que existe um movimento rap feminino só porque a Eva lança a obra e a mãe grande, e a Wanda Mãe Grande também. Tem que haver mais. Tá, e existem. Yeah. Tem que haver é, tipo, mais, sei lá, mais garra, lançar obras de algum modo, seja EP, mixtape, álbum, o que seja, singles, mas de algum modo tem que impactar de modo a que seja considerado, tá, ok, tá a ver o movimento, tá a ver? Yeah. Tá, por aí. Sentes que essa cena das mixtapes no seio da nova geração morreu? Bom, a dada altura, as pessoas, não sei como é que começaram a interpretar as mixtapes, mas depois começaram a se apegar a EPs. Ok. E então, os EPs continuam a funcionar ou continuam a acontecer. Para mim, acaba sendo tipo o novo mambo dessa geração. É, né? Assim, mano. Desde que se a cena seja feita, seja EP, LP, mixtape, desde que a cena, ou single, desde que a cena esteja a acontecer, para mim é o mais importante. Eu gosto tanto dessa cena que é assim: lanças uma música todas as semanas, estás a dar combustível a essa cena, eu estou contigo. Se tiver a ser bem feito. Gostas do rap que se faz agora? Tipo, nova geração? Gostas do... Que nova geração? Geração de TRX, geração de Mob. Própria Young Family. Young Family. Assim, para mim, eu não sei se eu posso dizer isso que é tipo New School, ou nigga mais dope que hoje, o tipo da atualidade, em termos de sangue novo para mim, que nem é bem sangue novo para mim, é o Young Dabo. Ok. Uhum. Yeah? O Young Dabo, eu gosto do Edson dos Anjos. Tem boas lines para mim, ele lançou. E hoje, agora ele lançou uma cena. Yeah. Tem um álbum também, já é a caminho dia 9. Né? Uhum. Yeah. Yeah. Outros tropas. É assim, é aí que está. Raras são as vezes que tu vais encontrar todos os kits, vamos dizer assim, todos os kits em um único. Aproxima só um bocadinho do microfone. Raras são as vezes que tu vais encontrar um único rapper, um único elemento que tenha ou que reúna todos os elementos, os quitutes, tá vendo, né? Tipo, tu vais ver um gajo que não é tão pragmático na sua abordagem, mas tem flow, tem rimas, tem o storytelling, tem habilidade, whatever. Mas tu tens outro gajo que trabalha com mais afinco. Não sei se me faço entender. Yeah, yeah. 100%. Então, tu tens gajos como... Pronto, tu tens o Edson... Para mim, Edson dos Anjos, Young Dabo, eles são niggas que... Oh, quando um gajo ouve assim... Ah, tipo, é como tudo, há falácias e há aquela cena que é o tal emburrar para entrar. Para entrar. Na cena do Young Dabo, o que é que tu mais aprecias, mano? Eu acho que a linha de pensamento do Tropa é muito dope. É um gajo que até um certo ponto desafia o pensamento quando tem a ver com linhas inteligentes. Tá vendo? Yeah. Mas quando é tipo para fazer sons que de algum modo entrem para a rádio, entrem para a televisão, etc. Eu entendo, mas porque ele já me deu outras coisas. Eu sei, quando ele está fazendo aquele som específico para a rádio, não é tipo o limite dele, aquilo é a opção dele para fazer a coisa acontecer aquele nível, nível de tipo de massificação. E o que é que tu achas desse tipo de estratégias? Achas que... É fixe, eu acho que é dope. Eu acho que é dope. É assim. Não acaba sendo tipo o artista, digamos que, andar ao sabor do mercado em vez de ser ao contrário? Não, é assim. Ok? O artista precisa saber como existir no mercado. Isso tem muito a ver com o que o artista quer do mercado. Artistas que só querem bater, artistas que querem o respeito mais do que bater, artistas que querem ambos, ok? Eu já senti que o tipo, né? Young Dabo é esse nigga. É do tipo,
eu quero ser respeitado pelas cenas que eu penso. É tipo, eu tenho dope rhymes, tenho rimas muito dopes. Entretanto, eu tenho uma capacidade de fazer músicas que possam se tornar hinos ou sucesso a nível de rádio, mainstream, whatever. E um gajo entende essa cena. Eu não vou dizer tipo, ah, não, ele não devia fazer isso porque... Não. Eu entendo aquilo que é o craft. Como é que se diz craft, então? Craft. Fica a tarefa. Não é bem isso, mas pronto, eu entendo... Não, tu estava a dizer, fica para a tarefa, tipo, a malta descobrir depois. Mas eu estava aqui a ver... Tem, no processo criativo do artista, tem tipo mesmo essa cena, tipo, vou escrever esse mambo porque eu quero as rádios e televisão? Mas nem sempre funciona. Tu às vezes fazer... o mambo que tu fazes sem pensar nisso é que funciona. Ok. Isso, ok. Mas essa cena no artista, eu tem, acho que a cena em 2014, 2015, eu lancei duas músicas em simultâneo. Uma é o Todos Mambo Aí e a outra é o Perdido. Mano, eu perdi... Ou, não vou dizer perder, vou dizer investir bué de tempo a fazer o Todos Mambo Aí. Bom, Todos Mambo Aí, para quem já ouviu, o primeiro verso, todas as rimas terminam em Eira, e no segundo verso, todas as rimas terminam em Ia. E cada frase, tipo, é uma frase dope. Eu dei bué de garro, pensei, esse mambo aqui, people vai ouvir, tipo, péssimo, é mau. E vão apanhar essa cena do Ira e do Eira. Do Eira e do Ira. Do Ia. Entretanto, o Perdido, eu fiz assim, bum! Eu tinha uma ideia do que eu queria. Eu dei o toque ao Rap Boy, que é o gajo que fez o beat. Rap Boy, eu quero um mambo assim, se eu tenho esse mambo, envia o mambo, deixa eu ouvir. Ouviu a cena, disse, olha, adianta só, tipo, dá só mais garra aos BPMs e vou fazer a cena. Fiz a cena, gravei o primeiro e o segundo verso, queria fazer o segundo verso, o WS me disse, brada, esse som já está vendido. O som já está. Não luta mais com as barras que estão no fim. Faz! Fiz a cena. Lancei, mas eu sempre com a minha fé de que o som todo de bomba aí, que tinha já bué de punch, não sei o que, ia ser tipo... Achei. Quando a cena saiu, o people ouviu o Perdido, ficou tipo, ok, aquela é a nossa track. Tá a perceber? Então não tem tanto... E ficaste tipo desiludido ou mambo assim? Fiquei porque tipo, enquanto o fazedor, tipo, dá um mambo pro... Tipo, não ligou muito esse mambo das barras. Tipo, não quer saber desse mambo das barras. Pelo menos não o mopi. Na dimensão. É, tipo, no nível que nós alcançamos. Porque a dada altura não tinha... Tipo, hoje já não tem tanto a ver com amantes ou, amantes de rap. Da mesma forma que tu és capaz de encontrar fãs de rap, tu és capaz de encontrar somente fãs do Abdiel, que não gostam de ouvir rap, outro rap. Eles vão ouvir Abdiel especificamente. Existe isso com outros artistas. Falar do meu caso em específico. Então, os fazedores do... Tipo, os ouvintes, consumidores do Abdiel, eles não querem saber se a punchline é dope. Aí vem outra questão. Ele não vai gostar da dica porque a dica é dope. Ele vai gostar da dica porque quem falou foi o Abdiel. Está a perceber? É por aí. Bro, nos dias de hoje, tu achas que, e se calhar como ouvinte também, a cena da letra, da tanta profundidade como a punchline, é uma cena que está-se a perder mais por causa da cena da vibe, do instrumental e do flow? Bom, aí é que está. Eu acho que não há como nós dissociarmos ambas. Os produtores precisam fazer a sua parte. E os fazedores, nesse caso, compositores e intérpretes, também precisam fazer a sua parte. E uma e outra, até um certo ponto, se complementam. É óbvio que eu não vou esperar de andorinhas comportamentos de águia. Eu não vou esperar do cicrano ou fulano comportamento do Beltrano. Logo, eu não estou à espera que todos sejam exímios punchliners, mesmo porque as punchlines, para mim, não são o que fazem a música. A música é a boa sonoridade que é dada. Há gajos que são grandes punchliners, isso não é só em Angola. Há gajos que são grandes punchliners e não sabem fazer música. Tu vais ouvir uma música tipo, não me cuyo.
tu tens essa cena, tens bué, tu tens, por exemplo, nos Estados Unidos tu tens o Papoose, que é um grande punchline, mas tu vais ouvir uma música, não me cuyo. Isso acontece, bué. E aqui na banda não é diferente. Tu tens gajos que são dopes, são gajos que sabem fazer, tipo, têm boas rimas, bom skill, etc. Mas não constroem, tipo, não criam músicas que sejam agradáveis de serem ouvidas. É por aí. Não tem nada a ver. Claro que há gajos que conseguem comportar ambos, né? Tipo, têm boas punchlines e têm boas músicas. É raro, mas ainda existem. No teu ponto de vista, mano, um artista ou artistas que, na tua opinião, porra, deviam ter mesmo aquele reconhecimento como para niggas mesmo duros, mas para infelizmente o game não abraçou assim tanto? Eu. Sentes que o game não te abraçou tanto? Não, abraço. Tipo, aí é que está. Eu nunca quis saber, honestamente. Não me interpretei mal. E esse pode ser interpretado tipo, ah, ela está se arrogando, whatever. Eu não quero saber do game, porque os meus fãs, fãs do Abdiel, não são fãs do game. Tu transcendeste, né? Basicamente, tu transcendeste a cena. Os teus fãs não estão só no... Mano, eu tenho uma linha que eu falo. Só há dois tipos de rappers. O Abdiel e o resto. Ok? Então, eu tenho os meus fãs que nem querem ouvir outro rap. Eles preferem ouvir o Abdiel de 2007 do que ouvir novas cenas tão... Tipo, novas cenas, estás a perceber? E então... E aí você pode dizer que há gajos... Que, mas claro, assim, tipo, alguém tipo, porra, esse Wii mesmo, porra, é rijo mesmo, não sei, mas por que é que o people, tipo... Novo ou velho? Novo ou velho, mano, novo ou velho. Por que é que o people, tipo, porra, não abraça esse... Porra, esse negro? Angola? Na banda. Na banda melhor, mano. Mas que achas que merecia mais reconhecimento? Eu acho que o Double S. Mais reconhecimento. Por acaso também, nós temos que estar aqui o Double S. É uma pessoa que eu vejo que, a nível... Epa, tu trabalhas com ele, assim, tipo, essa é a sua percepção que eu faço. Um gajo de fora. Mas ele é um dread que eu sinto que tem uma sensibilidade musical bem apurada, mesmo na cena, tipo, de direção artística, a maneira como ele faz os sons, como é que os cores caem. Tipo, na cena do elenco, né, sem querer tipo, trazer grandes mamos, mas ele tem boa de influência como diretor artístico. Tem, né? O elenco, essencialmente, em termos de direção artística, é o Double S e o Francis. Okay. Em termos de indivíduos que se deram mais em termos de músicas, são esses dois. É o Double S e o Francis são as pessoas que se deram mais, tanto no projeto passado quanto atualmente. Então, acho que merece mais. Mais coisa. E essa tua cena de Rei do Maculoso, não sei o quê? Não, nunca falei isso. Nunca falaste essa... Rei do Maculoso, eu nunca ou tipo, falei tipo, representante máximo, uma cena não, assim. Não, também nunca falei. Só porta-voz. Porta-voz do Maculoso. Já te trouxe algum tipo... como é que os niggas do Maculoso encararam essa cena? Tipo, no Maculoso não há tantos rappers. Há gajos da street, há gajos que... Tipo, estão a fazer os seus business, são mixeiros, são hustlers, whatever. Estão a fazer a sua cena e de algum modo se encontram naquilo que um gajo fala. Claro que há rappers também, mas tirando um ou outro que tentam contestar essa cena, a maior parte... O Enciclopédia já andou durante algum time no topé também, em relação por causa desse mambo. Mas isso não tinha tanto a ver com música. Rap ou música, propriamente dito. Era porque o Enciclopédia jogava para uma equipa em que estava um outro tropa que a dada altura tinha uma treta comigo, que nem foi uma treta que tinha a ver com ele propriamente, tipo, abraçou uma treta de outro indivíduo. Enciclopédia andava com aquele tropa e depois, tipo, decidiu contestar. E o mais engraçado dessa cena era o Enciclopédia falar o que falava ou whatever, e no prédio dele eu tinha mais tropas que apoiavam a minha cena do que ele próprio, que vivia lá, maniga. Mas sim. Tipo, nós estamos com... Eu falo com... Tipo, não vou dizer que é Moniga, que eu lhe ligo, ou ele me liga, whatever, mas se ele estiver numa banda, eu estiver numa banda Enciclopédia, pô, é uma Maculoso, Sagrada Família, velho. E cool. Pra mim, pelo menos, do meu lado, é tudo em dia, mano. Mas eu nunca falei que sou o Rei do Maculoso, sou o porta-voz. Porta-voz, eu falo sim. Mambos, que eu retrato cenas que acontecem ali naquele meio. Mesmo hoje, eu tipo, já não vivo lá mais de 11 anos, se calhar. Eu saí de lá em 2009. Vivei mesmo assim no Maculoso em 2009, eu já não estava... Eu saí dali, mas eu não perco, tipo,
o meu contacto com a boca. Com a cena do Maculoso. Bro, tu, a nível de artista, responsabilidade social, fala-se muito sobre essa cena, sobre o artista ter ou não responsabilidade social com os seus ouvintes. Qual é o teu ponto relativamente a isso? É assim, eu sou artista e para mim o limite é o céu. Há bradas querem pôr teto. Tá entendendo, maneira? Yeah. Pôr teto na minha arte, o limite é o céu, mas não faz esse mambo. É bom que o teto seja de vida, eu vou partir aquele mambo, vou bazar. Capite? Yeah. Yeah. Então, a responsabilidade social para mim é aquela que eu quiser dar. Ok? Eu não tenho que... É o que eu acredito. Se as pessoas acreditam em outra coisa, eu respeito a opinião daquelas pessoas. Eu gostaria que essas mesmas pessoas respeitassem a minha cena. Eu não vou fazer essa cena a pensar, não, eu quando disser isso, eu fizer aquilo, tem que ter um impacto X na sociedade, etc. Aproximar só do micro. O que tem que, para mim, nós, enquanto povo, estou a falar de Angola, angolanos, enquanto povo, nós temos de aprender a viver na diferença. Não é somente porque eu não acredito nas mesmas coisas que tu acreditas que eu devo ser considerada uma persona não grata. Eu não devo ser considerado uma pessoa que é inimigo da sociedade só porque eu não partilho das mesmas coisas que a maior parte ou uma boa parte da sociedade partilha. Então, não. A minha responsabilidade social vai até onde eu quiser que seja. Eu não tenho que, por exemplo... me envolver em questões políticas só porque o fulano ou o cicrano se envolver em questões políticas. Se tu acreditas que o fulano ou o cicrano se envolver em questões políticas e eu deva fazer a mesma coisa, eu acho que estás a indagar essa questão toda na perspectiva errada. Yeah. Porque eu não... Nós somos um povo com costumes, hábitos, etc. O que nos torna ricos, para mim, pelo menos enquanto angolano, o que nos torna ricos é exatamente a questão de... O pessoal do sul, tipo Wambo, Bié, Lubango, são diferentes do pessoal do norte, tipo Uís, Zaire, etc. E isso faz de nós ricos, está a ver? Yeah. E isso devia ser o ponto fulcral da nossa força. Então... Quando falam, não, responsabilidade social, ok. A minha responsabilidade social passa mesmo por eu identificar comportamentos indecorosos de determinadas irmãs, de comportamentos indecorosos de determinados irmãos, etc, etc, e expor na minha música. Agora, dizer que eu tenho que fazer parte de marchas políticas ou marchas sociais, porque isso, por aquilo. Eu faloei, se me for conveniente, isso não pode ser obrigado. Yeah. Yeah, é por aí. Yeah. Vamos agora partir para aquelas cenas que nós definimos como sendo opiniões impopulares. Abdel, uma cena que tipo o people exalta bué, mas tu achas que é um mambo wake. Pode ser tipo, por exemplo, um move, que o people fala, porra, esse move é rijo, mas você viu, porra, como é que o people... Tipo filme, futebol, música, esporte. Um álbum, um mambo assim. Xê, não quero falar sobre isso. Não, pode ser filme, pode ser série. Né? Pode ser... Série? Yeah. Não, pode ser, bro. Não sei, mano. Não, honestamente, não sei. Tu és um apreciador de cinema. Há pouco tempo falaste do Quentin Tarantino. Podes crer, mano. Sou mesmo apreciador de cinema. Yeah. Yeah, mas... O que achas do cinema angolano? É sério isso? É uma anedota, mano. Honestamente. Aí é? Não, mano, sem desprimor, mas... Não há nenhum registro do cinema angolano que te tenha ativado. O regresso, já viste o regresso dos que nunca foram? Não. Nunca filha, Chumama, Assalto em Luanda, etc. Não chegaste a ver Assalto em Luanda? Não, não cheguei. Nem um, nem dois. Mas eu vi que o Nagreira está lá, né? Se o Nagreira está lá, o Nagreira é fudido, não brinca com o Nagreira. Não, mas o Nagreira é fudido, não brinca com o Nagreira, mano. É assim, eu vou te falar mesmo. Estava a falar agora da diferença, né? Tipo, nós temos que conviver enquanto povo, tipo, uma diferença. Mas é assim, há uma cena que o mambo tem que ser unânime. Yeah. O Nagreira é a merda. É. Yeah. É esse mambo que o people tem que saber. Mas como é que tu fez a cena do fenômeno do Nagreira? É tipo um Wii. Epa, é a imagem, o que ele diz. Brasil, é tudo. Tu não tens como. Há niggas que lá em cima mesmo. Não tens como medir isso. Não é uma coisa, são várias coisas. E há pessoas que podem tentar imitar aquilo, simplesmente não vai acontecer, porque eles não são aquele homem. Yeah. Tá. Mas eu acho, eu ainda acho que, tipo, a essência. Porra, não sei, ser humano é mesmo tipo o mambo boy crazy, mano. Tipo, ser humano gosta de mambos loucos. Yeah, mambos loucos, tá a ver?
E muitos, não, e muitos não conseguem ser aquele mambo. Mas e quando vem um no outro, estás a ver? Yeah, identificam-se. Em Deus, né? Eu não acredito. Tu acreditas em Deus? Yeah. Ok, vou falar para ele, não vou falar para ti. Yeah. Deus fez uma alma para cada ser. Uma alma para cada ser. Não fez duas almas para um ser, não fez uma alma para dois seres, ok? Yeah. Ele tem a alma dele. Yeah. Podem tentar imitar, tentar reproduzir, tentar... Não vai acontecer da mesma forma. Ele é único. Não. Isso se aplica a boas cenas. Yeah. Há um Abdiel, há um NGA, há um prodígio com mais ou menos impacto. É o que é. Yeah. Há um Anselmo Ralph. Yeah. Exato. Vou falar outros tipos de música. Eu gosto de ouvir o Juan Luis Guerra. Eu gosto de ouvir música sertaneja, tipo do Brasil. Tá vendo? Eu gosto muito do... Segues mesmo carreira assim de Madias? Não. Uma carreira assim. Não. Carreira eu sigo de rappers. Yeah. É, essencialmente americanos. Eu não ouço rap tipo francês porque eu não entendo. Uhum. Não ouço rap tipo espanhol, whatever, latino, porque eu não entendo. Eu ouço, tipo, eu entendo música americana, rap americano. Yeah. E aí sim, mas epa, eu ouço música sertaneja, eu ouço tipo Juan Luis Guerra, etc, etc. Luan Santana, não sei o que. Não, isso é Luan Santana. Luan Santana é música sertaneja? Acho que sim, mas... Não é, né? É tipo, para mim não tem tanto a ver com quem bate quem é mais ou menos. É o feeling do som. Yeah, é o feeling. É, por exemplo, fala-se, bué, porque não, aqui na banda, o Ricky bate, são fulano... Meu, eu continuo a ouvir André Mingas, que é o, para mim, tipo, vamos falar de outros nomes, para mim o cara é o André Mingas. Nessa cena de música, para mim... Composição, não sei o que. Tem uma sensibilidade de rir, já. Composição. Tinha tipo, influências brasileiras, claro, de Bossa Nova e não só, tinha aquela cena do Djavan, etc. Mas é muito dope mesmo. Yeah, por aí, Tom Jobim, whatever. Eu isso, gosto de música mesmo, tá vendo, mano? Yeah. Um dia eu quero ouvir reggaeton, no outro dia que eu quero ouvir rap, depois eu já quero ouvir techno, e depois já quero ouvir house, quero ouvir... Yeah, eu gosto de música. Só é capaz de pensar, não, ele só gosta de rap, mas não, nada a ver. Yeah, há dias que eu nem quero ouvir rap, não quero que me falem de rap, não quero sequer ouvir falar que existem rappers, marada, tá vendo? Nem em eu mesmo, tá vendo? Mas gostas de te ouvir? Eu gosto. Há muito artista que não gosta de te ouvir. Eu sou muito fã do Abdiel. Nem é por eu ser, eu quando acabo de gravar minha música, eu torno-me tipo fã de rap. Eu penso, pô... Se eu não fosse eu ia gostar de ouvir essa cena. É. E fora tipo a cena da música, amamos tipo de esporte, chamamos, não sei o que, não te apanha. A bela altura já tipo, joguei basquete. Ou? Yeah, basquete. Tipo federado? Não. Jogavas onde aí no Vila? Na Vila Clotilde? Não, no Vila tentei tipo 3 dias ou 4 com o Cotindinho. Que Deus tenha a sua alma. Cotindinho faleceu, foi enterrar, acho que hoje. Oh, ele formou muitos desportistas a nível do basquetebol lá no Vila Clotilde. Chamado para o Cotindinho, mas... jogava essencialmente lá na minha banda, no Maculoso, tal, basquetebol, com bradas mesmo que jogavam, mesmo que era um terror. Apanhaste aquela fase dentro do ano, não sei o quê. Também, mas nunca fui mesmo craque naquela cena. Naquele tempo eu acreditava que eu era forte, mas quando foi vendo... os mais fodidos. Aqueles são terror. Gajos da Maianga. Os Castiga, os Zebona, não sei o que. Era mesmo Zebona, o Chawa. Tinha um gajo chamado Moreno, da Maianga também. Aqueles eram terror. Jogavam mesmo, não era brincadeira. Mobrada Nis, Alberto Brifo. Já vi lutas dessa cena dentro do ano. Por causa de baixa calça, né? Exato, já vi. Os campeonatos que haviam no Miramar, etc. Era um brother mesmo que jogava. A minha banda também tinha uns niggas que achavam que jogavam bué, né? Então convidaram esse pessoal, Zé Bona e tal, para ir jogar. Zé Bona era o terror. Para ir jogar na banda, mano. Zé Bona era o terror. Foi sinistro, mano. Foi sinistro. E depois. Zé Bona era o terror. E depois na banda. Pois tá ali cheio de barriga, não sei, Xarol, Zé Bona. Mas ele é o terror. Pesadelo, pesadelo. Yeah. E depois na banda tem um mambo, mano. Os niggas da banda são os que mais riem mais com isso de fora, mano. Foi show. Então houve um estrilho aí. Hoje está em forma de meme, né? Antes era mesmo os tigas na tua cara e o coro. Yeah. Era mais real, mano. Mas tem que procurar o... Mesmo a nível internacional. A nível internacional morreu. Não morreu. Tem que procurar o Zé Bona, mano. Zé Bona está aí. É um tropa da Miami, Randa Wii. Está ali, ele está fazendo a cena dele a nível de business, etc. Foram niggas que naquela fase, porra, também...
a movimentava mesmo assim das ruas, mano. Era o freestyle rua, e tal, e o basquete, né? Tipo, o Zebon era o cara, Era um nigga muito pesado. Atenção, deixa só dar aqui uma dica no People, porque o People tá muito relaxado aí com as doações. Só tens aí. Enquanto é que nós estamos? Nesse momento temos 556. Boa. Yeah. Atenção aí às doações. As doações estão a correr muito. Hoje está a cair mais quanzas que já deste conta. Yeah. O pessoal está. Até o pessoal das bandas, o que é que se passa? Hein? Mano, mas tá aí, mas eles começaram. Eles começaram, bem. Mas. Começaram bem. começaram bem. Yeah, mas agora está um pouco relaxado. Mas tem estado a fazer mais. O pessoal das. Normalmente, o people das bandas contribui mais com o people daqui, né? Mas hoje, os Kwanzas estão a cair mais que as libras. Shout out para os Kwanzas, mano. Dá uma salva de palmas para os Kwanzas. Papai, não faz isso. Yeah, mano, não faz isso. Shout out para os Kwanzas, mano. Estou a falar do mercado, mano. Yeah. Agora. E a cena do coiso, mano, das mixtapes, fechou? Não fechou, numa fase tu sabes que não. Tiraste, depois da mixtape, lançaste, né, dois álbuns, né? Não, é que está. Qual mixtape? Quais álbuns? Não, depois da última, a tua última mixtape foi a oitava, né? Yeah. Depois tiraste Pontas Soltas, que com dois volumes. Três volumes. Pontas Soltas são álbuns, né? Consideras aquilo álbum? Não. É um outro formato. Pontas Soltas são essencialmente B-sides. Não sei se vocês estão familiarizados com esse. Eu não. Ok, B-sides. B-sides, essencialmente, naquele tempo que ainda havia tipo as cenas dos vinis e etc., B-sides era tipo. As músicas que os artistas faziam, que era a cena da sua alma, que nada tinha a ver com como é que podia ser comercializado. Não era material que podia ser comercializado a nível de mainstream, mas era o que o artista estava a sentir. Traduzido isso para o Pontas Soltas 1, 2 e 3, essencialmente eram músicas que eu tinha para diferentes projetos, que depois eu deixei de sentir como um todo, deixei de sentir como algo que faria a diferença nos projetos em si, mas que separadas as músicas, podiam ter algum impacto, tinham algum significado. Então eu compilei essas mesmas músicas e lancei em três volumes diferentes. Okay. No volume 2 e 3 eu fiz com o meu brother Corleone, que tinha acabado de lançar a produtora Minhalheiro, e fomos lançar isso ao Avenida, Candando, ali no Morro Bento, e juntamente com Pontas Soltas 1, era 1, 2 e 3, e lançamos. Mas não era tipo suposto ser um álbum, era tipo B-sides, tá vendo? Era tipo músicas que estavam prontas, mas que não faziam... Vamos lá, imagina que o álbum seja considerado um puzzle, mas aquelas são peças que estavam de fora. Ainda assim, eram peças essenciais e que, se nós fundíssemos com outras peças, podiam dar uma coisa especial. E foi assim que eu tratei a cena. Daí, isso é Pontas Soltas. Yeah, okay, mas ainda tens o 9, a mixtape 9, estás a trabalhar no 9. É o teu próximo projeto? Eu queria lançar o ano passado, mas depois fecharam a cena. Eu meti só a capa, foi um franzinho do caraças. Eu acho que o elenco tem essa particularidade, eu e o elenco, nesse caso. Né? Temos capa e o pessoal tipo, uau, esse mambo está a vir aí, o mambo dope. Mas depois fecharam a cena, eu queria levar isso para o Parque da Independência. Okay. Quando fecham a cena, eu vi, ei, caneco, estragou tudo. Então estamos assim, sem data, mas eventualmente, esse ano, nós vamos lançar o volume 9. Tu estabeleceste uma meta de mixtapes, né? Disseste que ias parar numa... Deste um número qualquer, né? Mano, qual era o... Honestamente falando, vou confessar aqui, espero que o mundo esteja a ver. Mano, eu quando falei, está a ver aquela espontaneidade, quando tu estás no... Bom, não sei vocês que tiveram estúdio, whatever, não sei. Mas quando um gajo está no estúdio, por vezes um gajo fala uma cena, que é a cena que um gajo está sentindo naquele instante. E eu no volume 2, falei, não sei o que, essa cena vai chegar até 10. Mas eu não tinha em mente que aquilo mesmo seria para chegar até 10. Eu falei, isso vai chegar até 10, mas não era para chegar até 10. Yeah. De repente eu vi, estão a cobrar o 3, estão a cobrar o 4. Sim, epá, eu tenho que fazer essa cena. Então eu continuo a fazer a cena até chegar a 10. Até 10, né? Mas eu, em nenhuma altura disse que quando chegasse a 10 lançaria o álbum. Mas nós estamos a trabalhar nessas cenas. Yeah.
Bro, tu és um artista que tem boas participações no, tanto nos seus projetos, também participas em algumas obras de outros rappers. Uhum. Tu és um dread competitivo, tipo que tem aquele espírito, vou participar no Mambo desse Wii, vou killar esse Wii. Não, a minha ideia não é killar o Wii. É fazer a música? Não, a minha ideia é killar a collab, tipo a participação em si. É tipo, sim, a participação. Eu vou chegar ali e eu não vou ser o elo, eu não vou ser o motivo pelo qual a música não foi ouvida. Ok? Yeah. Essa é a dica. Yeah. É tipo, há gajos que facilitam bem o avançar a música. Yeah. Você não gosta, não quer ser SUI que vai avançar. Eu não quero ser SUI. Então eu penso, eu tenho que dar 200, 300, 500% nessa cena. Para a minha parte, não ser a parte que foi considerada gato e fez com que a música não fosse ouvida. Essa é a minha cena. Agora, quanto ao outro artista, man, música tem a ver com percepção e a percepção é a realidade. Yeah. A maneira como eu vou encarar determinado instrumental, determinada música, é diferente do próximo artista. Se ele entendeu que tem que falar X mil punchlines e não sei o que, eu entendi que eu tenho que falar as minhas tretas ou whatever, cada um sabe de si. Depois, no final, o povo ou os consumidores é que vão dizer, ok, aqui para mim casou e aqui para mim não casou. Isso. Porque esse mambo no rap é uma cena bué frequentada, duas cenas que nós ouvimos. Por exemplo, o teu som com o Prodígio é um som que o people diz bué, tipo, que tu quilaste o Prodígio, tá vendo? Ou isso bué esse mambo, tá vendo? Uhum. Tu também, tipo, sentes... Não, já deixa a dica aqui que não é propriamente, tipo, quilei o Wii, mas, tipo, dei o meu mambo na participação. Uhum. Tu também sentes esse mambo, tipo, exatamente, sentes esse mambo no som? Exatamente isso. Eu, quando recebi a cena, eu pensei, ok, o instrumental é dope, o refrão é dope. Eu não posso ser o elo fraco na música como um todo, ok? Eu tenho que fazer a minha cena de modos... Tipo, a ideia não é trazer a música para baixo, mas sim para cima. Yeah. Eu fui com essa mentalidade para a música, do tipo, eu tenho que dar o meu melhor para a cena ser dope. E foi essa cena que eu fiz. Não tinha a ver com o Prodígio propriamente, tinha a ver com a música em geral. Yeah. Tinha a ver com, claro, né? Yeah. De algum modo, um gajo já tinha algum caminho traçado, tinha um nome já. Claro, se um gajo não tivesse esse nome, provavelmente não teria recebido aquela solicitação. Uhum. E isso é que ditou, tipo, a participação em si. Fui, tipo, eu tenho que honrar o meu nome, tenho que honrar a música e fazer o mambo acontecer. E aí parece que te saíste bem, porque o Quilange do Barulho aqui no YouTube diz que nunca avancei nenhuma música com a participação do Abdiel. Charado com o Quilange, mano. Ele tá fazendo um bom mambo. Uma outra cena. Atenção às doações. Nós estamos aqui a falar de coisas interessantes. Atenção, hein? Vocês pedirem, nós estamos a perguntar. Façam já as doações. Uma outra cena também que as ruas, tipo, comentam a nível de Quilar e não sei o quê. Uhum. Que até depois deu aí uma troca de linhas. É a cena do Aleluia, remix. Ok. Que também é um som dope, tipo, with punchline, people todo aí teve aquilo lá. E que depois o NG deu uma dica, tipo, no som tipo, que ele quilou aquele som e o extremo respondeu. Uhum. Né? Tipo, tu, quando o NG, por exemplo, deu aquela dica, tipo, qual foi o teu feeling? É tipo, não te interessaste, mexeu um pouco com o teu ego, tipo, não curtiste, ou mamo, que tipo, não ligaste? Népias. E eu acho que até um certo ponto. O Nascimento fala bem dessa cena. Tipo, tu tinhas que ir contra ele. Nascimento, Zulu. Tu tinhas que ir contra aqueles bradas, porque tu é que fizeste esses bradas entrarem. Porque existe aí uma situação, né? E eu penso assim, meu... Fizeste os bradas entrarem como? Não percebi. Ele diz que se eu tivesse contestado aquilo que era investida dos tropas para cá, para Angola, eles não teriam a expressão que hoje têm. Ah, ok. Eu epa, é assim... Eu, Abdiel, com especialista, ninguém ia conseguir me parar. A mim, assim, eu era o único gajo que podia parar aquela saga, ok? Não ia ver o fulano ou o ciclano, como vieram. Alguns gajos tentaram dar, tipo, dicas gato em relação à minha cena, mas ninguém ia parar aquilo. E eu acho que a determinação com que os tropas estavam a vir não tinha a ver com o que foi dito em relação à música Aleluia. Tinha a ver com, ok, nós vamos entrar ali independentemente de qualquer coisa, ok? Então, eu nunca encarei essa cena dessa maneira. Sobre, assim, falando especificamente dessa música Aleluia, falaram... ele falou o que falou na música dele a seguir. Eu devo deixar assim claro. Eu, quando fui indagado pelo Samurai, tipo...
meu, tem aqui uma música, vais participar na minha cena. E na mesma mixtape eu estou com o meu brother Corleone. É só para deixar, tipo, para enfatizar essa cena. Eu e o Corleone temos uma música para o projeto do Samurai, é o último Samurai, temos uma música, né? E depois temos, e eu tenho depois o Aleluia, participei em duas músicas dessa cena. Ok. Não, eu tenho também acho que uma música solo, acho que eu participei acho que em três músicas, talvez. Eu tenho... Volume 1 e volume 2. Ah, ok, ok. Então é isso. Ah, saiu um disco, é um disco duplo, é um álbum duplo, perdão, né? Não, mas primeiro saiu... O último Samurai, Samurai é duplo, é, mas é um e dois. Mas ele tirou um e dois. Ah, ok. Anyway, quando ele me dá o toque, para ter aqui um som assim, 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 ele me dá o toque, como é? Tem um brada que tem essa música, vai participar, não sei quem são os bradas que vão participar. Fulano, Sicano, Beltrano. Até ele pensou num outro nome. Eu disse assim, brada, eu, a minha relação com essa tropa não está... Fiz. Se esse brada participar, eu não participo. Ele excluiu aquele brada da matemática. Não vou falar o nome do brada. Deixa isso para vocês. Anyway. Eu já estou mesmo para te perguntar, mano. Mas é mesmo o gajo que tu estás a pensar. Entretanto... entretanto, ele... Será que é o coiso? É mesmo coiso. Entretanto, ele fala, já tem um brada fulano. Epa, eu já há muito tempo tenho uma cena assim, eu não dropo com... Tipo, para cenas gudas, eu não dropo com bradas que eu não tenho tipo feeling relação. E eu não conhecia o NGA de lado nenhum. Aliás, eu posso dizer que eu não conheço o brada de lado nenhum. Mas eu lidava com. Eu lido com o XCAL, com o Kadaf. E havia, já havia alguma historiazinha com o Extremo Signo, porque entretanto já tínhamos participado no álbum do DJ Kalas, e etc. Então eu indaguei esses tropas todos. Como é Extremo? O Arido é essa cena. Ah, não, é um brada fixe, porque eu acho que havia uma relação boa entre ele e o Extremo. NGA e o Extremo. O Kadaf também parece que tinha passado pela Tuga. Tinha, acho que a primeira música que ele gravou com o Vui Vui também foi com o NGA. Então, tipo, não é... E o XCAL foi tipo, não, aquele é um puto, não sei o que, não, é um puto porreiro. Eu falei, epa, eu não conheço. Eu era o único gajo que não tinha contato com o NGA. Mas, epa, baseado na opinião dos tropas e também a cena do Samurai, eu disse, epa, fuck it, vou gravar a cena. Gravei a cena. Quando eu vi a cena, depois, tipo, seu whatever, me cuia, viram o que eu fiz, eu fiquei tipo, ok. Isso é mais uma lição de que eu provavelmente não devia me pautar pela opinião dos outros bradas e sim seguir o meu próprio instinto. Yeah. Okay. Yeah. Mas seguir. Mas não devias encarar isso como uma cena normal do rap, mano? Tipo, não, não. O rap para mim é real, é uma cena que. Mano, tu não vais cantar com um gajo para depois ir falar, não, eu matei o fulano. Tu deixas isso para os consumidores. Okay. Os consumidores é que vão falar essa cena. Tu vais com essa mentalidade, para mim, pelo menos, é do estilo... tu não estavas aí com... Tu estavas aí mesmo para julgar. E é o que eu disse há pouco tempo. Eu não faço essa cena, tipo, a julgar. Ou nós estamos a fazer esse mambo ou não estamos a fazer essa cena. E eu ponho o coração nesse mambo, mano. A dica é tipo o momento, partilhar o mambo com os outros niggas e tal, fazer o mambo good. Vou fazer a cena, mano. E foi mais ou menos assim, eu não encarei essa cena, o Extremo fez, ele fez a cena dele, e ainda não existia elenco. O estranho é que depois começaram a misturar o elenco nisso. Eu tipo, what the fuck? Eu nunca falei nada em relação a isso, tá vendo? Mas foi o que aconteceu. Mas não me disse nada. Tipo, ele falou a cena que ele falou, eu pensei, ok... Eu não devo mais participar em músicas com vários niggas, like that. Estranho que depois participei no Mambo do Fogo e pipocó. Saiu fecho. Pessoal da Vena TV, vamos abrir as linhas, né? Vamos abrir as linhas. Mas eles vão ter que ligar para o... Tem que ligar para o número, porque eu fiquei sem carga. Meu telefone desligou, mano. Estou fodido de bateria, mano. Bateria basou, mano. Tá fixe, eu vou disponibilizar o meu número. Pessoal da Vena. Como é que é? Como é que eu dou o meu número? Manda só o meu número aí. Não tenho. Qual é a dica, mais velho Corleone? Qual é a dica? Esse nome do Corleone é do Move? É do Move, Padrinho. Gangsta Shit, Mas o Corleone também. Mas o Corleone também era das Corleone ruas. É a não, o Sangueiro tá com o telefone dela aí. Sim, eu sei. Dom Corleone. Sim, eu sei, é da família Corleone. Michael Corleone, bro. Vitor Corleone. Mas família. Tudo bem, mas o Corleone, tô brada, nesse caso, o mais velho que tá ali, também era das ruas. Isso é um assunto que tu não queres ouvir. Mete os dois. Mete os dois. Os dois. Eu acho que não. Mas atenção, porque o nome da família Corleone
É uma família pesada. Se o mais velho Corleone deu-se esse nome, então é porque ele também não nós era... hoje não podemos falar sobre muitas questões, porque estamos afiliados a instituições grandes a nível nacional. Então, não convém trazer essa coisa à baila. Tudo bem, mas uma deixa de que foi pesado. Não comento sobre isso. Só na presença do advogado. Nem na presença de um advogado. Eu deixo o advogado falar. Não corroboro com o que ele disser. Em que pé que nós estamos, afinal? Vamos à espera. Vamos abrir a line. Como é que é? People. Deixa aqui na... Depois traz seu telefone, né? Porque senão vai chamar e... O que é que isso está aqui a coisa? Deixa ver. Volume 9. Eu tenho aqui umas panches do volume 9. Então despeja aí, mano. Despeja. A capela? Na boa. Se eu falhar é porque eu estou a ler. Vambora. Ouve. Estás claras, sou um camone de gema. Nessa vida depender é foda, reira que é que eu gema. Gigolô nama, fuck you pay me, o meu lema. People paga pra me ver filme no cinema. Com gaja limpa pra lamber, vou lamber botas. Vou fazer graxa, não tem outra anedota. Não me curtes, pra mim tá bem doce, compota. Pô caralho, vai a pé ou pega uma mota. Companhia, um gajo descarta. Ando solitário, minha paciência nem um jogo de cartas. Se o clima aquece, não me bato, tiro um bronze. Engajo as bagres, é barra grande, futebol 11. Ando no limão, estilo é meio de transporte. Já ganhei o sul, se achas que perdi o norte. Jet li, bato no sambilo, talatona. Cada vez que vem é febre, prepara de pirona. Shory disse que essa é minha dona. Eu disse, o Mike é todo teu, cospe. Yuku, yuyu, vem à tona. RP, LX, tens dama, tenho dama, somos isso, somos kids. Ando nas calmas, tipo é um cortejo. Fúnebres, como o rio Tuga, Tejo. Diplomata, tem imunidades e privilégios. Quando eu estou na casa, tu estás fora, ordem de despejo. Basicamente, eu não tenho uma basicamente. Logo quem diz que dou trela, a gente basicamente. Da forma que dou cabelo, está tipo meu biolepente. É melhor parar. Isso são barras do volume 9, atenção, fiquem ligados. Primeira mão. Mas deixaste aí umas lines da cena da RRPL. O que é que tu achas desse movimento, mano? Não batalhas, nada. Não sei o quê. Não acho nada. Não curtes de... Bom, eu não acho nada, brother. Essa é a dica, mano. Shout out pro Fly Squad, tá fazendo o hustle dele. Eu não acho nada, não tenho que achar nada, mano. Oh, mas como é que não tens que achar nada? Não, eu não acho nada. Não achas, mas se calhar não tens uma opinião para dar, né? Se tu me perguntas agora sobre vôlei feminino da Argentina, eu não sei nada. Sim, eu mesmo que a RRPL, eu não acompanho a cena. Ok. Então eu não sei. Eu sei que existe um gajo chamado Mente Mágica, sei que existe um gajo chamado Paizão, existe um gajo... Como é que chama aquele gajo de Benguela? Tanaizi. São gajos dope. Tem um outro gajo que usa óculos, um alto. Shit, man. 1000 gigas. Terêncio. Também era do tempo do... MCA. MCA. Sei que esses gajos existem. Não. E existe uma dama. A Geo? Não. Medusa? Epa, uma dama. Ok. Dope. Ok. Mas agora dizer assim, eu acompanho, sei que o fulano e o ciclano batalharam com... Eu não sei dessa cena, tá vendo? Ok. A cena de batalhas de rap não é uma cena que teve cativa no jogo? Americano e é assim, eu tenho uma cena sobre a R. Eu tentei, tá vendo? RRPL, e eu já falei essa cena com o próprio Brada, com o Fly Squad. Tipo, eu tenho um problema com o espaço que é da. O tempo que é da. Tipo, tu das duas panches e paras, para mim, tu estás a pensar. Tu das duas panches, paras, esperas a reação do pessoal, depois de uns minutos é que das mais duas, espera a reação do pessoal, e eu acho que devia haver. Sei lá, ou na final, ou whatever, tinha que haver beat. Okay. Okay? Não é só tudo a capela, tem que haver beat. Isso acontece em Moçambique, isso acontece no Brasil, acontece. Mas tu, por exemplo, falaste agora sobre a cena da América e atualmente, aliás, esse formato da RRPL é também uma influência mesmo do próprio Estados Unidos, né? Do SMAC. Claro. E lá não há essa cena de instrumental, mano. Depende. No formato atual já, antes não havia. De que é do SMAC? Antes no SMAC, no SMAC não havia. SMAC, quando era SMAC DVD, não havia. Atualmente. Também não há. Não há. Estou por dentro desse jogo a 100%. Não há instrumentais. Como é o número? SMAC, porque o SMAC é o gajo tipo, que é o top, né?
Sim. Mas há outros intervenientes nessa cena. Lembras do 106 in Park? Raps. Como é que é? 106 in Park? Don't say Eugene. Havia, e faziam com instrumental. Era com beat. Estava a perceber? Don't Sim, mas é uma cena mais old, não? Não é recente? Não. Isso foi mais ou menos na mesma altura que o Smack. O Smack fazia na rua. E sim, mas estava a falar do... Sim, ok. O Smack é antigo também. Uhum. Mas essa cena do 106 Park? 106 in Park. Ok, estás a falar da cena... Don't say Eugene. Lembras do Gene MC? Sim, o depois fez parte da Rough Rider. O chinês. Exato. Ou japonês, ok lá. Chinês, é chinês. Yeah. Mas essa cena que tu estás a dizer é da época que o Smack também começou. E o Smack também é old já nesse mapa. Sim, 2005, a falar... 2006, 2007. E há muito tempo, já estamos em 2021. Estamos a falar, estou a fazer referência à atualidade. Estou a dizer a cena que é tipo de, para uns 5 anos para cá, que a cena é tipo do Smack não tem instrumental. Okay. Ou mais de 5 anos até. Mas eles dão esse tempo do tipo, dão duas punches e param. Bom, para... essa cena dão duas punches e param para o people falar? Não, posso... reagir? Não, posso te responder, tipo, porque assim, essa cena também, por exemplo, o David manda uma line e o people vibra, tipo, ele tem que dar o tempo do people, né? Uhum. E depois ele mandar uma, não vai dar tipo a rima por cima do mambo do people. Mas aí está, né? O que eu uma percebi é, o people fala uma, duas lines e para mesmo à espera da reação. Não, não é tipo, não. Eu já vi, mano. Não, ele só para se o people reagir. Manega. Pronto, essa é a minha percepção da cena. Ok, mas também pode ser aquele momento em que tu, tipo, mandas uma linha e estás à espera. E porque o MC também tem essa dica na cabeça, né? Quando está a preparar o mampo, quando mandar essa barra, o pipo... A casa vai cair. Vai coisa. Também pode ser esse momento. Desculpa. A minha percepção dessa cena é diferente. Eu acompanho o Smack DVD desde 2007. E é tipo, estão batalhas de rua, eu tenho a minha comitiva, whatever, na minha back, tu tens a tua, eu estou a fazer a minha cena, faço, o outro também está a fazer, ok? Agora, né, eu dou duas e depois espero a reação do people, depois dou mais duas. Mano, what up? Yeah. Sem contar que é óbvio que aquele mambo é escrito. Yeah. Yeah. Mas lá está, isso não, aquilo não é uma batalha de improviso. É uma batalha. É tipo um rompimento, né? É verdade. Qual é a cena que mais tens saudades num jogo, mano? Tipo uma cena que há muito tempo tinha mesmo e hoje em dia, tipo, vejo like, tipo. O Mamo morreu. É a competitividade, brother. Yeah. Eu estou a ouvir o Mamo que um gajo está a escrever e estou a ouvir o Mamo que os outros brothers estão a escrever. Um gajo está tipo, porra, por favor, me deem alguma competição, mano. Porra, meu. Há muito tempo a competição era sinistra mesmo. Não, havia bradas que estavam. Do lado tu tinhas o Abdiel e do outro tinhas quem, por exemplo? Não vou falar. Ah, mas. Mano, do outro lado havia um nigga que podia fazer uma. Não era tipo um nigga específico, mas havia gajos que de algum modo metiam pressão no nigga. Eu tenho que aprimorar, tenho que afiar as minhas facas. Estás a perceber, né, manega? E havia alguns bradas que eram assim. Hoje há um, tipo, eu quando ouço, tipo, isso não tem a ver com o tempo em si. Eu ouço, por exemplo, um Young Dub, eu penso, pô, esse Dengue falou um mambo que eu falaria, tá a ver? Ok. Não, tipo, quando eu digo Dengue também, é aquela, que também já é mais velho, tá? tem dois discos no mercado, não sei o que, não é mais uma criança, mas tipo, eu falei, esse falou um mambo que um gajo falaria. Há vezes que um gajo ouve, tipo, Edson dos Anjos, whatever, essa dica aqui foi fixe. Ok. Mas... assim, em geral, um gajo, o pessoal não está a pensar mais. Antes era tipo, eu tenho que pensar numa dica muito forte que o people quando ouvir, vai ficar tipo, damn, grande dica. Hoje já não, é tipo, chamam vibe. Tipo, vou falar só o que soar bonito com a rima que vier a seguir e... Tá good, tá vendo? Vamos atender o nosso primeiro convidado. Já temos um convidado na rede. Tem que ouvir aqui, assim? Deixa eu ouvir. Ei, ô família, what's up? Yo, alô? Como é que é, mano? Bem, aí. Firmeza total, mano. Nome zona e antes de dar uma dica, diminui só o volume aí do receptor, yeah? Estamos a sentir aqui um feedback. Ok. Yeah. Quem se ouvi, mano? Bruno de Castro, Diana, é a banda lá na sua. Yeah, temos aqui então o nosso convidado, Abdiel. Acredito que estás a acompanhar o Mambo para ligares. Dá aí uma dica, mano, ele está a ouvir. Manda aí a pergunta. Por que tu vai dizer que ele é o nigga mais foda? Tá dito. Tá dito, né? Tá dito, mano.
E eu estou contigo, eu apoio, eu acredito bem nessa cena e eu faço das minhas as minhas palavras, man. Pô. Yeah, foi. Melhor dica não darias, man. Foi. Obrigado, e a tropa? Viana é a banda. Che, Viana é banda, dread. Aí é, mas já atuaste várias vezes em Viana, mano. Recessão rija. Mano, Viana é outra banda. É outra banda mesmo, esquece, brado. Já vivi vidas em Viana que eu não sei se alguma vez viverei no centro, brado. Ok. Real cool. Shit, nigga. Não mas lá. Tipo, a nível de adrenalina, a nível da energia brada, do tipo. Brado, Viana é outra banda, esquece essa cena. Eu não sei, de que banda é que tu és? Estou aqui na... Não, assim, em geral. Benfica. Basicamente, Benfica é um mambo da pouco tempo. Não, pouco tempo não. Benfica é um mambo tipo da 10 anos. Não, Benfica tem mais tempo. Eu sou mesmo antigo no Benfica. Esse é um dos primeiros gajos que a viver mesmo naquela barra. Esquece isso. Os primeiros gajos estão quase a morrer, bravo. Benfica é um mambo que existe há boa de tempo. Eu estou lá há boa de tempo. Ok. Mano, é assim. Em termos mesmo de... Drena, não sei o que. Não. Vivência. Vida, mesmo assim... Viana é uma banda à parte. Esquece Viana, mano. Eles podem ficar um ano sem sair do bairro e resolver todos os problemas da vida deles lá. Não okay. precisam ir para o centro, não precisam ir para o Benfica, não precisam ir para o Maculus, whatever. Viana é outra banda, brother. Ok. E o pessoal da Viana TV está alegre com essa tua dica. Viana vamos, é a banda, vamos brother. Atender mais eu um. Eu gosto de Viana. Tá, obrigado, já Viana, topa. Por todo o sangue que já me deu. Eu nem precisava, mano. Ei, ô, família, what's up? Boa noite. Como é que é? Firmeza? Epa, firmeza, mano. Não me digas que és de Viana, mano. Qual é a tua mano? Banda? Não, calma. Camama, yeah. Como é que é? Estás a acompanhar aqui a nossa entrevista? Qual é a dica, mano? Fala aí com o nosso convidado, mano. Epa, é especialista. Fechou. Especialista. Fechou. Encosta então mais no mic. Não, fechou, estou a ouvir, mano. Está a ouvir. É especialista. Oh, mas... o especialista está a ouvir. Fala então com o especialista. Especialista três vezes, mano. Eu sou 4, 5, 10, brother. Oh, a linha caiu. Epa, pronto, ele só queria dizer mesmo que és especialista. Eu mano. Sou, brother. Yeah. Só há dois tipos de rappers. Yeah. O Abdiel e o resto, brother. Yeah, temos mais aqui um convidado. Alô, família, what's up? Zona e nome, por favor. Alô. E como é que é, mano? Nós calmos, mano. Firmeza total, mano. Nome e zona. 2-1, extremamente duros. Firmeza, mano. Estamos aqui. Estamos aqui, avança, papá. Eu gostava de dar um rala ao mano Abdel. Abdiel, A-B-D-I-E-L, Abdiel. Abdiel. Obrigado, mano, muito obrigado. E estamos aqui acompanhando a cena dele, mano. E esperamos mais trabalho, mais sangue no mamo, mano. Fechou. É nóis. Fica atento, tá vendo aí material? Estamos aqui, é nóis. 2-1, extremamente duros. Estamos juntos, minha família, é nóis. Mano, obrigado. Fechou. Yo, o Neipi está aqui a mandar um props também para ti. Neipi? Yeah. Che, ouve. Qual é a dica do Neipi? Neipi é tropa. Não, Neipi é tropa. Ouve. Neipi é um soldado. Volume 4, 5, 6, 7, Neipi estava lá, brada. Yeah. A dar aquela garra mesmo no Parque da Independência. É um tropa, estamos juntos. Há muitos niggas que já deram mesmo uma imensa garra. Ouve. Neipi é um tropa. Não vou falar do meu brada Corleone, ele não faz parte dessa equação. Não conta, não pode não, contar. Corleone... Isso está-me a vir... Isso aqui é outra coisa, é a parte. Não vou falar da minha sista Yasmina, minha irmã de sangue, pai, mãe, whatever. Não vou falar dessa cena, mas é assim, o Neipi, tem boi de brada. É não um vou, niga, não vou falar do Ney, não vou falar do Dabo, não vou falar do M-Level, não vou falar do Mad Superstar, mas tipo, sim, Neipi, Wilco e este nega, deram boi de garra. Temos mais aqui um tropa na rede, WhatsApp, família, nome zona, por favor. E aí, WhatsApp, daqui fala Blur e Vampa, Capolo é a banda. Como é que é, mano? Nice, como é que tá aí a banda? Nice. Capolo é a banda, chefe. Como é que tá a banda aí? É como a banda, tá ele já falou, é a banda. É respeitar o mambo. Graças a Deus, a banda aqui tá calma. E há também com essa cena do Covid, estamos recolhidos. Mas hoje aqui no... É pra dele aqui na entrevista do meu mano... Diz o melhor rapper da Angola de todos os tempos. Ok, cool. O mundo ainda não acabou, mas também já não vai existir mais ninguém, estás a ver? É Angola. Ok. Yeah.
Gajo que entende, tá? Tá vendo gajo que estudou? Quer deixar uma mensagem, uma pergunta, mano? Fica à vontade. De perguntas ao Abdel, tenho minhas cenas também que ia me fazer muita confusão. Um props ao Abdel. É a primeira vez que eu consigo estar em linha e mandar algum suporte positivo para ele. Ok. Epa, é um gajo fora do normal. Ok, mas tenho aqui algumas cenas, estás a ver? Acelera, porque tem mais pessoas na linha, mano. Pergunta aí. Primeira cena. Eu acho que o Abdel, né? Como líder desse movimento, na minha ótica, líder dos rappers, desculpa a ambulância, antes de mas yeah. Eu acho que ele tem conteúdo em não vender. Você vai ser procurado pelos outros rappers. O Abdel é líder dos rappers, mano. Mesmo você sabe, tá fingindo que não sabe porquê. Na moto, what up, mano? Fala aí, mano. Fala aí, mano. Fala aí. Fala, mano. Eu sou o líder, yeah, mas que. O que é essa? Deixo niggas no chão e os cães atropelados. Eu até acho quando vejo um cão atropelado, eu penso... Tamo juntos, irmão. Deixa os outros também deixarem aqui o seu registro. Eu tamo juntos. Um abraço. Foi. Yeah. Yeah. Deixa cair esse peixe, mano. Yeah. Pá, essa tua linha ficou na cabeça do mano. Sempre que vem um dobro atropelado... Deixa cair esse peixe, não sou eu muito fixe, mané. Como assim? Não, deixa cair esse peixe, what up, mané? Não, é deixa de leve. E aí, família, what's up? What's up, mano? Nome zona. Tem peixe na rede, mano, fala aí. Cláudio Sapenga. Diretamente de onde? Uambo. Diretamente do Uambo. Nova Lisboa, mano, tá zona na Canata, na Cidade Alta, na Cidade Baixa, na Calomanda. A linha caiu, porra. Tô conterrâneo já, tava te cuiar. Tava já me cuiar, ia me falar já da banda. Queria dar uma dica. Ok. Do Uambo, ok. Ele é do Uambo, da vida é do Uambo. Com terra da nossa irmã. E ô, família, what's up? Alô? Fala aí, Mugot, como é que é? Como é? Diminui só um cochito aí o volume. Calma aí, Eu só queria mandar um próprio Abdel aqui. É a primeira vez que eu falo diretamente pra ele, meu mano. Força aí, tu és o melhor de todos que tentaram ser melhor, Abdel. Porra! Você é tipo cristiano, não. No rap, muito obrigado, Abdel. Obrigado, mano. É nós. Obrigado. Obrigado, mano. Um forte abraço, mano. Tô contigo, mano. Foi show. Abdel, quando começaste, mano, porra, esperavas porra, esse reconhecimento do pessoal, mano? Olhando para trás, porra, e hoje em dia o people a dizer que. Porra, tu és o Cristiano Ronaldo do rap angolano. Não te esqueças da resposta. Vamos lá, nada mais. Yo, família, what's up? Nome e zona, por favor. Mano, what's up? Estás a falar com Elias Moete. Falo a partir do Zango, pô. Zango, Viana. Zango é Viana. Viana, Zango. Zango, obviamente, é Zango. Então, mano, qual é o teu ponto, qual é a tua pergunta, qual é o teu próprio que dás ao convidado? Só queria dar um props aí para o Abdel, né? Estou acompanhando a entrevista, está extremamente dura, como dizem. Yeah. E queria fazer algumas questões. Avança, mano. Relativamente ao Abdel. Já acompanho o Abdel há bastante tempo e queria saber propriamente do início da sua estrada. Né? Dizem que o Abdel começou com o pessoal como o Piraque Nidio, o Celder e o Bob da Way Sense. Queria saber se esse pormenor é verdade ou já começou antes. Ok. Obrigado pela tua pergunta. Tamo junto. Continua a acompanhar, mano. Um forte abraço. Ok, good. Tamo junto. Força aí no Zango. Tamo junto. Vamos atender mais duas pessoas. Acho que deviam atender mais senhoras. Epa, tem que estimular as senhoras. Tem que falar com as nossas cestas, mano. Vamos lá. Nossas cestas tem que dar aquela garra, mano. Se calhar uma senhora. Vamos lá. Come on, man. Nossas irmãs têm que falar qualquer coisa, mano. Pô. E ô, família, what's up? Outra vez, Cláudio Sapenga. Do Uambo.
Guambo. Oh, caíste, mano, mas estás de volta. Estava a perguntar qual era a tua banda, Calomanda, Cidade de Baixa, Pica-Pau, Académico. Hã? São João, mano. Oh, estás de São João. Como é que é, mano? Você firmeza? Não conhece São João, né? Oh, como é que eu não conheço São João, mano? Estás onde? Nos prédios do São João ou nas vivendas? Com a Jota, com a Jota. Oh. Vamos andando aos prédios. Eu estive com o Abdiel no momento do lançamento do Damas e Vagabas. Oh. Ok, ok. Okay. Aí no Ambo mesmo, ó, o Caio Lá. No Hotel Nino. Hotel? Pergunta se ele não conhece o Bruno Legend, feliz memória. Epa, irmão, é um irmão. Ok. Bruno Legend, que Deus o tenha. Abdiel, o Cláudio, mano, eu estou aqui sempre a dar um sangue. Yeah, mano, obrigado. Bruno Legend é um tropa que sempre que a malta basou para o Ambo. É o Red Neutro, mas na altura, Drunk Master. Yeah, e nós perdemos o tropa no princípio do ano passado. Okay. Certo, certo. Infelizmente, yeah. Yeah. Rest in peace. Yeah, rest in peace. E o Abdiel me deu uma dica que me valeu muito para a vida. Eu perguntei ao Abdiel se ele cantava sobre damas e vagabas porque tinha alguma decepção ou algo parecido. Uhum. E ele disse, não, mano, não é isso. Se uma dama te cafoiar, não percas a esperança no amor. Amo outra vez. Foi uma dama de cafoió, pelos vistos. Quer dizer, naquela altura. Yeah. Ok, bem, ok. Né? Ok, é um conselho que vale, que vale até hoje, né? Valeu muito, e hoje eu tenho uma grande mulher. Ei, shout-out para tua mulher, shout-out para ti, mano. Acredita no amor, é nós. Estamos juntos, um abraço aí, força aí no Ambo, mano. Sempre. Estaremos juntos no próximo ano aí no Ferro Velho, hein? Ferro Velho é em Benguela, brother. Não, no Ambo Ferro também. Velho é em Benguela. Não, no Ambo também tem uma banda Ferro Velho. Ah, ok, epa, desculpa. Como é? Você não conhece essa banda? Eu quando cruzar eu vou te mostrar. Benguela eu conheço, ah. Tipo, epa, desculpa. Tá-se bem, meu bro, um abraço, hein? Estamos juntos no próximo ano. Não, também conhecemos alguma coisa. Vamos atender a última chamada. Opa, desculpa. Vamos atender a última chamada. Não tem nenhuma senhora nisso. Estamos aqui à espera. Olha, o Tulimão que está mandando um shout-out. Shout-out para o Tuli. Tuli é maluco. Shout-out para o Tuli. Tuli é tropa. Shout-out para o Tuli. É para até o momento não temos nenhuma senhora ligar, mas enquanto... Eu tenho aqui umas barras que o gajo estava tipo... Ok. Mas pronto, deixa também... Da boa de barra e de borda. Não, mas é pá, o Pipo tá. Vamos atender então a última chamada. Diga-me quanto é que tu queres para soltar essa quanto linha. Quanto é que o Pipo tem que doar, né? Acho. Vai aparecer alguém, mas antes disso, vamos atender a última chamada. Yo, família, what's up? What's up, David? Quem tá aí? Nelo, Wambo, Calomanda. Ei, como diz o Miguel Neto, na rádio. Como é que é, meu irmão? Firmeza? Mesmo, muita cunha aqui do Ambo, vocês Calomanda, dois. É um bairro que eu já te falei há 10 anos atrás, mano. Mas temos aqui o nosso convidado, Abdiel. Como é que é? Queres dar uma dica? Eu vi aí o pessoal que entrou e comparou ele ao Cristiano Ronaldo. Ok. Yeah. Eu sinto mais que ele é Ronaldinho, estás a ver? Ok, ok. Algo mais pesado. Não, estás a ver? Ele nos deu algo especial que ninguém mais vai nos dar. Okay. Mas ainda tem a sensação de que ele podia ter nos dado ainda mais. Bom. E ele vai te dar ainda mais, mano. Yeah, então estamos à espera disso. Yeah. Vem aí a 9, mano. Atenção, vem a 9 aí. Estamos à espera. Obrigado. Muito obrigado, mano. Obrigado. Um forte abraço. Obrigado. É o reino do Bailundo, né? Shout out, shout out para o Ambo. O Ambo. Atenção, que nós fechamos as linhas. Eu curto o bué do Ambo, mano. É uma zona muito top. Fora Luanda, é a única província de Angola onde eu viveria normalmente. Eu viveria, eu viveria na Uila, Lubango. É a minha banda mesmo, né? Aquele shout out para o Jenny Boss, para o pessoal todo lá do Lubango. Jenny Boss da Nova Tela? For sure. Ok, ok. Houve. Aquele irmão, não aqui, porque Lubango. Depois de Luanda, é a minha banda. Depois é o Namib, depois é Benguela. Depois é o Ambo. Eu gosto do Ambo. Eu gosto muito do Ambo, clima e tal, não sei o que. Atenção, não é só pelo clima, é tipo mesmo, aquele cidade, calor, tipo, é humano, né? Atenção, família. Estamos aqui já quase a terminar. Abdiel tem mais barras aí para soltar, mas essas barras para sair, né, pá, acho que pelo menos uma doação, ó. Menos uma doação e o Abdiel vai soltar essas barras. Atenção, isso pode ser nacional ou internacional. Nós temos IBAN de todo tipo. Tem PayPal, tem YouTube, tem daqui da banda. Abdiel Cospe, então, mas antes disso, nós vamos confirmar. Pô, já tirou uma, acho que a outra merece, né? Merece, mano, merece. Vamos aí, não há desculpa. Cinco temos IBANs de todos os bancos, menos daquele banco aí que os cartões não estão a dar. Que bom. Ainda muito fez-te uma pergunta se no início tu pensaste que estarias aqui, né? Já recebemos ligações do Ambo, doações de outras partes do mundo.
no início, mano, quando pá, começaste, quando disseste que porra, eu era o nigga mais fraco do circuito em que estavas, e hoje, como é que vês esse mambo, mano? Eba, há uma cena, qual é o sentimento? Honestamente, há uma cena tipo de autoconfiança, tá vendo? Yeah. E essa autoconfiança vem com aquela sensação de autossuperação. Eu, tipo, para mim era do tipo, eu era um nigga que era tipo de underdog, como é que se diz underdog? Era o gajo que era tipo patinho feio do conjunto em que um gajo estava inserido. Tanto é que não havia aquela consideração de tipo, esse é o último elemento. Eu estava depois do último, só para tu teres uma noção. Exato. Eu vi, ok, eu não vou ser esse nigga, vou ser um nigga dope nessa cena de rap. E eu fui conscientemente atrás dessa cena. Fiz por aprimorar o meu game a nível de skill, a nível de caneta, etc, etc. Não fiz essa cena sozinho. Por exemplo, a nível de skill era tipo, eu ouvia os elementos que eu já te falei, né? Yeah, yeah. Nas, Lauryn Hill, whatever, Snoop Dogg. A nível de caneta, para a nossa cena cá em português, quando eu estava no ensino pré-universitário, eu tive uma professora que era a minha diretora de turma. Ela chama-se Maria Imaculada, foi professora no PUNIV Central e também no colégio em que um gajo estudou. E ela, para além de professora e diretora de turma, era tipo, ela era, só para teres uma noção, ela era professora de história, mas ela nos ensinava também português. Okay. Tipo, e ela fazia menção e fazia questão de estar sempre ali em cima da malta, tipo, quando vocês estão a fazer as vossas composições, e isso era só para questões tipo, que chamávamos de redação. Redação. Então, tipo, não podem, vocês têm que evitar a repetição de termos, etc, etc. Yeah. Tipo, têm que prestar atenção à composição, etc. Mano, tipo, acho que ela estava a passar aquilo para, de algum modo, aprimorar a nossa indagação no que tocava a redação para a escola, yeah, ou whatever. Estimular mesmo também a imaginação. Yeah. Mas eu estava a receber aquilo do tipo, ok, eu tenho que poder pegar nisso e levar para a minha cena da composição a nível de música. Então, a minha professora, tipo, há outras professoras que fizeram o seu papel, mas a minha professora Imaculada, a Maria Imaculada, do Colégio Nerica, que ela ali, ela fez o papel fundamental. Houve. Era a cena. Shout out para a minha professora. Não sei se ela vai ver essa cena. Mas crédito nós temos que dar a quem merece. Embora o país não seja esse mambo, porque não existe meritocracia nessa bolsa. Mas a minha professora ajudou-me bué a prestar atenção nessa cena. Na cena da composição, tanto é que ultrapassaste a cena do rap e também compões para a pessoa de outros estilos. Eu sou forte, brado. Eu sou dope. Yeah, mas tem estado a escrever para a pessoa de outros estilos? Uhum. Tem, sim. Yeah, Erika Nelumba, não sei o quê. Por acaso nunca mais o fiz, mas fiz. Eu escrevi para o primeiro álbum do Anselmo Ralph, a música Acho Estou a Ficar Maluco. Acho Estou a Ficar Maluco. Yeah, eu escrevi aquele mambo. Oh. Escrevi para a Pérola, o segundo álbum, tinha aquela música, sei lá. O título da música é Parece Egoísmo, é a segunda música de um álbum dela. Mas era que eu acho que tu Cara Coroa, Cara o Coroa da Pérola. Acho que Estou a Ficar Maluco do Anselmo é tua composição, exato, mano. Exato. O Anselmo naquela música escreveu Acho Que Estou a Ficar Maluco. De resto, tirando a parte do rapper, os versos do Anselmo fui eu que escrevi. Ok? Yeah. A Pérola também. Escrevi duas músicas para o penúltimo álbum da Ari, acho que é o álbum 10. Sim. Escrevi duas músicas para a Ari. Escrevi uma música para a Thelma Ali do álbum que ela lançou. Yeah. Sei que trabalhaste também com a Erika Nelumba. Com a Erika Nelumba, com as africanas, com o Moreno Paim. Yeah. Ari, não sei. Como é que chega a ti esse Ari? Sim. Como é que surgiu essa cena? É assim, era uma parceria, eu e o meu brother Mad Superstar. Nós tínhamos aquela cena, epa, o Mad tinha músicas que a dada altura ele sentia que ele não faria as músicas, mas podíamos de algum modo passar a outros artistas com ou sem nome ou whatever, se estivessem dispostos a arrear algum comum, etc. E eu... E havia aquela cena, tipo, vamos ligar para o pessoal, não sei o quê. Eu é que dizia ao Mad,
É assim, o não está garantido, nós vamos à procura do sim. Vamos ligar para esse pessoal. Gucci. Eu conscientemente fui atrás de determinadas, algumas dessas pessoas. No caso da Ari, eu conectei. No caso da Thelma, eu conectei, etc, etc. Yeah. Para alguém que vem da escola do rap, é easy escrever outros estilos, tipo Kizomba? Mano, poucas palavras. Composição para mim é composição. Mas há estilos mais exigentes, né? Essencialmente, em que consistia essa cena? Era o medo de fazer um instrumental, criar a melodia, eu adaptar a melodia do medo, as palavras que eu ia criar para se inserir ou enquadrar naquilo que eram as melodias que ele criava. Yeah? Yeah. Então, e foi isso que foi acontecendo. Foi isso que foi acontecendo e fizemos a cena acontecer. Yeah. Top. E a cena do Ghost no rap, tipo, cantarias com a letra de uma outra pessoa? Eu já fiz essa cena. Já? Yeah. É, eu tenho, pronto, isso é desnecessário, mas eu tenho mais de 150... quase 200 músicas gravadas e lançadas. Duas dessas músicas não foram composição minha. A primeira é do meu brother Dani, do álbum Espécie Rara. Tem uma música com Anselmo Ralph que ele criou a ideia toda. Ele escreveu a parte dele, escreveu a parte do Anselmo Ralph, escreveu a minha parte. De algum modo... Bom, aquela era a visão que ele tinha para a música. Yeah. Eu escrevi a minha parte, ele disse que a minha parte não encaixava naquilo que era a visão dele para a música como um todo. Então ele escreveu e eu interpretei aquilo. Yeah. A outra música é uma música do Negro Bué, que é a música Eu Quero, com Eric Shine. O Negro Bué estava a pensar em fazer uma música com Eric Shine, escreveu a música. Entretanto, ele estava a ter algum entrave na criação do flow em si. Então, deu-me o toque e pediu para que eu fizesse a adaptação tipo, da letra para o flow. Como eu já tinha feito essa cena, no primeiro álbum do Negro Bué, acho que é algo que eu não falei, no primeiro álbum do Negro Bué eu também escrevi uma música, que é a música com a Pérola, que é a nossa história. Okay. Acho que o refrão é... De tanto amor... Algo assim. Uhum. Como já tínhamos feito essa cena antes, ele entregou uma letra que ele tinha escrito e disse que... Epa, eu estava a tentar fazer o flow e eu disse, olha, a melhor maneira de eu fazer essa cena é gravando o que eu acho que seria melhor em termos de flow para essa música em específico. Uhum. Yeah. E eu gravei. Quando ele ouviu a letra dele na minha voz, ele disse, eu acho que o melhor é esse som ficar teu. Eu disse, epa, cool. E eu gravei aquela cena... Tirando isso, acho que eu não gravei mais nenhuma música que outro indivíduo tenha escrito. É só essa, do Dani, Espécie Rara, a música Diálogo com Anselmo Ralph, e a outra música é essa com Eu Quero, com Eric Shine. Eu quero... Yeah, por aí. Ok, cool. Pra mim é igual, tipo... Cantar na cena... É igual, eu escrevo para outros, outros escrevem para mim. Isso nunca, pronto, nunca, não acontece tanto. Yeah. Como eu disse, aconteceu duas vezes, mas eu não teria problemas em cantar música de outros brothers. Yeah. Recebi agora um comprovativo aqui no WhatsApp do Lil Fox, que deixa aqui 2000 kwanzas e diz para o OG matar aí o verso. Atenção. Calma, meu verso de 2000 kwanzas, Lil Fox. Vamos enviar esse 2000 de volta, vamos aumentar mais 2000 e vamos cuspir o verso. What up, Lil Fox, manega? What up? Aquele que fumou então. Young Family, manega. Lil Fox, o OG diz que não chega. Não, Lil Fox é tropa, porra, não. Tem que aumentar mais dois zeros aí atrás. É, show. E o Lil Fox pode. Aí é? Não, tem esta possibilidade. Young Family, nego. Você não anda a ouvir as cassetes. As cassetes, os carros. As cassetes é uma coisa. Ouve. Não. Tá mesmo. Ouve Young Family, manega. Estão a viver mesmo o que canta. Ouve Young Family, manega. Então, não posso Lil falar Fox... por todos os negros, mas sim. Lil Fox e o Lil Boy eu falo assim porque eu sei what he do, tá vendo? Então, Então, olha, mas o Lil Fox você está a brincar com coisa séria. Vamos lá fazer o que realmente tens possibilidade, mano. Pro OG soltar o verso. Bro, eu não sabia, o Lil Fox afinal é um miúdo rigoroso nesse aspecto, mano. Não brinca com o Lil Fox. Não brinca com o Lil Fox. E mais não digo.
Bro, enquanto estamos à espera do pessoal, né? Faça aí a. Já pedimos 5 pessoas, já o Lil Fox meteu atenção. Vocês podem fazer isso, sim. Vocês podem fazer isso. Pessoal das bandas, estamos aqui a controlar no Super Chat o cash, ainda não recebemos nada. Atenção, que hoje os Kwanzas. Sim, senhor, o Kwanza hoje tem valor, né? Quem diria? Kwanza mais valor, que até tem mais valor que o euro e a libra. Abdel, falaste há pouco tempo que tu gostas de filme. Qual é o dois filmes que tu gostaria de sugerir aos nossos subscritores? Dois filmes. Sim, tipo rixos mesmo que. Epá. Não, mano, é assim. Aquele filme que tu sugeriste aí no grupo. Porra, até um filme, é podre, mano. Qual dos filmes? Daquele gajo careca, mano. Ah. Ou no fim. Não, não curti daquele movie. Quem é o nigga careca agora? Jason. Jason Statham. Qual é? Fúria, não sei o que é o... Esse recente. Ainda não vi então uma nigga assim. Ainda não viste esse não dá coisa. Dá spoiler. Epa, é assim. Mas é rijo. Aí é que está. Você não entendeu o filme. Eu não vou pelo filme... Você é maluco, né? É assim. Eu não vou pelo filme que tem mais... Hype. Mais hype. Yeah. Yeah, tipo, o gajo vai... Eu presto atenção a determinados elementos que talvez algum pessoal... que não seja tão entusiasta a nível de cinema, eu vou ver o enredo, a novidade, etc, etc, etc. Ok. E nessa senda, mano, o que é que sugeres, mano? Senhor dos Anéis, O Regresso do Rei. Okay. Mas tem castigo, o Regresso do Rei, qual é o terceiro? É o terceiro, já. O Regresso do Rei. Não, mas só que aí eu tenho que assistir a saga mesmo. Yeah, que é estranho, definitivamente tens que assistir. Aquele filme tem que ter paciência. Eu já vi mais de. Mano, o último saiu em 2003. Yeah. Nós estamos a falar, acho que o primeiro saiu em 2001, se não estou em erro. Mano, eu já vi aquela cena mais de 50 vezes. Cada um, ao longo desses anos, estamos a falar de 20 e tal. Aquele movie, aqueles movies têm 3 horas, ok? Yeah. 3 horas, 3 e na versão do DVD. Na versão do DVD tem 4 horas, porque há tipo as partes, as cenas cortadas e não sei o quê, mas no DVD estão inseridas. Então eu já vi essa cena. Esquece. Senhor dos Anéis é filme. Engoliste aquela história como ninguém. Brada, aquilo é movie, brada. Yeah. Oh. Eu definitivamente recomendo. Okay. Para amantes de cinema, se for só de luta, é para melhor ver em Mortal Kombat, brother. Eu por acaso vi curtir bué. O último? Vi. Grande amante. É para não assistir mais Mortal Kombat. Mostrou para disseram que está bué. Já deram bué de bandeiras, está a ver? Bué de filmes do Mortal Kombat saíram. E, posso falar esse nome, né? Foram diarreia autêntica. Tá bom, pode falar. Foram diarreia, brother. Mas esse último, eu vi, ih, caraca. Agora sim, acertaram. Mas esses meus niggas deram todos pau no filme, disseram que está wake. Eu não dei pau. E eu disse. Eu fiz questão de dizer que Mortal Kombat sempre foi aquele mambo. É pá, ui. Eu não espero... Eu no Mortal Kombat, quando eu estou assistindo Mortal Kombat, eu espero o balo, mano. Eu não espero outro mambo. Eu não estou à espera de muito mambo. Não estou à espera de uma grande história. Sim, porque essencialmente o Mortal Kombat é balo, mano. Se tu pegares o Mortal Kombat passado, pô, essa até tem balos melhores que o passado. Então, para mim, naquele formato, para mim o filme está fixe. Agora, eu não entendo o que o Pipo estava a dizer que está podre. Não sei o que o Pipo estava à espera, né? Mas é pá, mas é pancada, e aí tem pancada, mano. Move Senhor dos Anéis. Uhum. Tem outros. Séries. Séries? A Guerra dos Tronos. Porra, pesadão, mano. De navio. Esse desgraçado não gosta de Guerra dos Tronos. Ele não sabe nada. Não lê, tá escrito sem ler. Mano, mesmo sem ler, sem não ler, brado, ele tá errado em todos os níveis. Esquece. Ele não sabe o Aridu, nega. Porra, Guerra dos Tronos é grande série, meu irmão. Guerra dos Tronos em Brasil. Che, Guerra dos Tronos em Mami Prison Break, meu irmão. Tá assim. Paia. Pecaste agora. Não, Prison Break também. Não, Prison Break, esquece. Não, mas não põe naquele nível. Não põe naquele nível. Aí vai, a preferência. A Cordeiro tem razão, preferência. Prison Break não é... É dope, mas... Para mim é a melhor série. A melhor série do mundo. Acho que na terceira temporada eles se perderam. Mas depois... 24 horas. Jack Bauer. Porra, só que aí tem, também curto o boé da série, né? E apesar de ter tipo 10 temporadas, né? Ou 9. Oito, né? Bom, é assim, minha série é mesmo tipo. Minha série. Mas eu curto é Game of Thrones. Yeah. Eu gosto de Chicago PD. Nunca vi essa. Chicago PD é. Porra, tá na Netflix? Não. Ah, dá não. É tipo.
Não, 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 essa aqui é diarreia, essa aqui. CSI Miami, não. Essa é CSI. Não, CSI Miami. Mas não, essa CSI Miami. Tem mais ou menos a mesma vibe. Chicago, bom. Tem mais ou menos a mesma vibe. Mas não é a mesma coisa. Chicago PD é outra cena. É muito gangsta aquele mambo. Mas é, é Paulinha, do, policial. É linha policial, policial de um gajo que. A justiça que ele acredita que tem que ser não é a justiça que está na Constituição. Está vendo? E ele vai fazer vigorar a lei da, de acordo com aquilo que ele considera que é o mais justo. Okay. Yeah, e é por aí. Okay. Essa é a minha dica. Está na Netflix? Não, aquilo é mais da Fox. Acho que essa é da Fox. Yeah, aquilo é... Não está na Netflix, é mais da Fox. Yeah, acho que Chicago PD é Fox. Yeah. Yeah. E séries e movies que tipo People in Outer Space, tu achas que é Wake? Nada, eu, aí é que está. Eu teria que tipo, ter assististe e tipo, tipo, estava a falar bués, mambo. Ah, é uma, há uma da Netflix. Qual é aquela série? Gato. Quem fez foi o gajo que fez o papel do Super-Homem. Qual é a série? É nova a série? É da Netflix. Mas é nova? É recente? É, ou... acho que sim. Acho que sim. Tem uma temporada apenas. Será que, não, eu... é? Será que é essa que saiu agora do... Aqueles. Que dias o Suede mandou no grupo, disse que é Wake. Não, acho que tem uma cena da época medieval. Não, não é Death Note. Vikings. Não é Vikings, mas é parecido com Vikings. Last Kingdom. Não. The Witcher. The Witcher. É essa aqui, The Witcher. Não, The Witcher é gato. Eu vi aquela cena. Mano. Tentaram comparar com Game of Thrones. Eu fiquei tipo. Brado, não faz isso. Isso é. Não. Isso é comparar o Abdel com o MC... Quem? Não, mas The Witcher é Wake, mano. O coisa... Atenção, o... Antes de, só para não esquecer, temos mais aqui uma doação de 10 euros. Está quase. Está a faltar 3 doações, então, para o Abdel soltar as barras. Yeah. E o Fly, quando o Fly Squad, quando o teaser do The Witcher saiu, ei, me ligou já na moto, porra, uma série aí quente... Para competir com o Game of Thrones. Abdela, tem aqui o Bemaz e o Kahana, que ele está a perguntar. Você tem algum livro que tu recomendas? Livro? É. Yeah. Pergunta aqui se tem algum livro que tu recomendas. Eu gosto do Sidney Sheldon, deixa eu ver. Eu não me lembro bem do título. Eu acho que a coisa é muito dope. Eu acho que... Dan Brown, não sei o quê. Dan Brown. Ah, esse gajo tem um livro que estava a dizer, esqueci agora o título. Fuck. Não, ele é Anjos, Demônios. Não é do Dan Brown que eu estou a dizer. O que tu estás a falar de Sidney é um coisa, né? Escritor. Exato. Porra, tem um livro dele. Agora fugi-me. Fugiu mesmo na mente. Um livro dele, por acaso, curti, mas vou já lembrar. Agora estou confuso. Yeah, anyway. Yeah, mas. Mas é do Dan Brown também, o gajo é dope. Mas passei lá, mano. As 48 leis do poder, acho que... É pesado. Mas também bem interpretada. Não sinto que o people leu aquele mamo, mas a interpretação às vezes fatiga um cochito. Tipo a Bíblia, brada. Yeah. Yeah, isso tem muito a ver com a percepção do pessoal. E aqui, mas a cena da Bíblia, eu acho que acaba mesmo por ser tipo de livros mesmo mais duros. Mais complexos. Mesmo, mais complexos. E com um conteúdo mesmo... Yeah. Mas não tinha como mesmo ser diferente. Pensa assim, a Bíblia... retrata uma história entre aspas, né? Tipo, estamos a falar do Médio Oriente, mas a Bíblia como nós conhecemos é do rei Jaime, né? King James, que foi, para a nossa versão, traduzida de um inglês erudito. Boas cenas se perdem, por isso é que aquilo parece confuso. Tu vais lendo determinadas palavras. Quando juntas as frases, isso aqui parece que está meio confuso. Então, cada um vai fazer a interpretação de modos a, sei lá, aquilo que lhe for mais conveniente. Yeah. Então, porque as traduções fatigam mesmo. Exato. Yeah. Depois a Bíblia, tipo, originalmente foi escrito em aramaico, né? Tempo. Primeiro foi aramaico, depois passaram para o inglês. Sim, muito tempo. Até chegar no nosso... que às vezes leu em aramaico e não morou outro mambo. Em português, é muito complicado. Por aí, yeah. E depois também... Parece não, há determinadas citações que pá, têm a ver mais com um tempo, mas o people quer trazer. Exatamente. É por aí. Acaba por criar um. Epá, nós vamos fechar o podcast. Uhum. Abdel, estamos aqui já quase basicamente há 3 horas. Foi show. Segunda-feira.
agradecer o People que esteve ali conosco. Não sei se queres deixar aí alguma recomendação, brevemente, se o Mamu está aí a cruzar. Mamu está bom, está a ver, ouve. Volume 9 está a caminho. Não sei o que eu tenho aqui, pô, pessoal do volume 9. O volume 9 está a caminho, já. Essa é daquele tipo de cenas que se o Baika perde, a mixtape basou também? Népias. Não. Népias. Okay. Aí não me apanho. Ainda tens, tipo, tens um bloco de rimas mesmo? Nós estamos orientados. Estamos orientados, sim. Pô, o Whisky Projeto acabou porque o Baika basou. Yeah. Não, esse é mesmo só Shui. É outro Wii. Yeah, então não é por aí que vamos apanhar. Ok. Tem aqui umas, por acaso. Isso não tem nada a ver com o volume 9, mas tem aqui uma bonita. Let's get it, então. Então vamos fechar. Será? Epa, se eu falhar é porque já. Yeah. Mas yeah, então, vamos despedir já o People e vamos fechar com as barras do Abdel, né? Claramente, a 100%. Dizer ao pessoal que nós estamos aqui com nossos parceiros, vocês também podem seguir nossos parceiros nas suas páginas e dar aquele love, porque passam eles conseguem aguentar essa cena. Vocês devem apoiar quem nos apoia. Exatamente, né? Estamos a falar da revista Sonhos, estamos a falar da Temperos e Sabores, estamos a falar da Doce Donuts, estamos a falar da Universaria Império das Joias, estamos a falar agora do nosso novo... Shoes Clean, nosso novo parceiro também. Estamos a falar da Zone Fragrance. E, finalmente, nosso patrocinador oficial, Estagiários Finance. Yeah? Esse é o nosso People. Siga essas pessoas nas redes sociais. Yeah. Agradecer a toda a gente que esteve ali conosco, que partilhou, que comentou, o pessoal que fez doação. Ficamos bem contentes com isso, com esse vosso gesto. Graças a vocês, nós ainda temos forças para continuar. Sabem que essa cena é independente, não tem cash de nenhum papoito, a malta está na correria. Acredito que o nosso convidado também vai sair com alguma coisa. Isso já é bom, já nos deixa... Satisfeitos. Já continuem a fazer isso. O IBAN está aí a rolar. Se não assististe a cena em direto e estás a assistir só agora, podes fazer a doação no IBAN também. Depois mandas o comprovativo para o número e a gente vai fazer acontecer, né? Queres dar aí uma dica? Não, a dica é mesmo só agradecer ao People pelo suporte de sempre. Vai agradecer também ao Abdiel, né? Yeah, agradecer também ao nosso convidado aqui, o Abdiel. Levou muito tempo para acontecer, né? Levou bastante tempo, mas... se aconteceu agora é porque tem que acontecer mesmo agora. Então, essa aqui é a dica, mano. Então, família, vamos fechar aqui o artigo 40 podcast com rimas do Abdiel. E é pá, mano, fiquem à espera de Borla e o Curu. É pá, faz parte, né? O 2-1 não tem como, mano. Tem como, sim senhora. Porque o 2-1. Não tem alguma coisa. O dinheiro, né, que está a entrar é dinheiro do pessoal que está a apoiar, não é do 2-1 propriamente. Agora, se vocês me disserem que o dinheiro que entrou para vocês, vocês vão me dar. É para ali o Fox faça alguma coisa. Não, mas eu tenho aqui uma cena bonita. Bonita. São barras extremamente violentas. Ok. Epá, isso aqui eu não me responsabilizo. It's good. Epá, isso é a capela. Yo. Está saindo boba, né? Porque esse mambo já... Yo. Até pessoas cegas podem ser testemunhas oculares. Se é um top 3, ocupo sozinho os 3 lugares. Cada dia ganho mais terreno, luto por hectares. Só 1 no 1 milhão, todos os outros são como sapatos, existem os pares. Ei, caralho. Isso não é golfe, não toco a taco, te reduzo a pó, não talco. Só és forte, a seis fraco. Teu game não sobe com 10 macacos, e bom partido só se fores caco. És potente em país de embacos. Tô bem na tua íris, sem arco, sou invicto, Rabanne e Paco. Semente da inveja não dá bom fruto, mesmo com excesso de adubo. Elevador pode estar variado, uso escada e na vida subo. Nem que fosse gelo numa covete, pode apostar que eu não cubo. Se tentas tirar o meu sono, te ponho a comer e a cagar pelos tubos. Não tô para cantigas, enfia no teu cu o repertório. Reduzo gases a cinzas, fica tipo tô a competir com crematórios. Que nem um tumor maligno, minha tendência é evoluir. Não sou o custo de vida, mas como tal tenho estado sempre a subir. Está comprovado que o dinheiro fala, mas poucos são os bradas que estão a ouvir. Porque muitos não são sonâmbulos, mas também andam a dormir. E eu cago para a roupa engomada, meus lucros é o que eu quero dobrar. Quero a minha parte, a parte dos outros e até a minha parte que tiver a sobrar. Não me falta foco, mas todos os dias me forço para o mesmo redobrar. Futuro promete. Promessa e dívida, então é com IVA que eu vou cobrar. Bué de niggas são quadrados logo, seu fracasso é redondo, eu. Tô com o comando da rua, troco de canal e depois escondo uns. Dizem que eu me lavei, não tem nada a ver com higiene. Outros simplesmente abrem elas, me deixam passar tipo ando com sirene. E o resto, Volume 9. E aqui mesmo já na saída,
É uma mensagem. Desejo toda a felicidade do mundo para o especialista. Beijinhos. For show. Beijinhos da Silênia. E deixa 5 mil kwanzas para ti. Silênia. Uhum. É nós. Tamo juntos, família. Até o próximo podcast, artigo 40. E vocês já sabem que os melhores podcasts são com a Viana TV. Nós estamos juntos. E eu vou continuar a petiscar. Foi. Bateu. E se forem dois contra um, Don Halo Monica é um cortucano e o mambo extremamente rígido.